Lançamentos Fórmula 1 2015 e God of War para PS4 já estão bombando. Venha aproveitar OR Games, a loja de games e colecionáveis que você e seu pai merecem. E aí, vamos jogar? Bela de da Shopping. Como você quer se lembrar do dia de hoje? Como mais um que passou no sofá? Ou como aquele em que mostrou o que tem de melhor? E que soube que melhor do que pertencer a um lugar é ser do mundo? Que percebeu que seu inglês pode ser mais do que bom, pode ser the best. Matricule-se na Fisk, o melhor centro de ensino do país.